Caiu a conexão. É. Caiu a conexão. Não vi como isso aconteceu. Acho que caiu lá. Deixa eu ver se eles estão voltando. Conexão deles lá de novo, mas foi lindo demais. Eu quase morri de chorar, tô muito sensível. Ah, mas foi muito bonito. Tô emocionada demais. Que impressionante, né? Que a gente teve um momento incrível, assim, que parece que até a imagem se mudou, né? Voltou ao normal. Que momento de luz, que Puto pareceu para dar um raio de bênção mesmo, e foi a hora que ele se pôs, né? É, eu não consegui agradecer tanto que eu queria. É, tô emocionada. Acho que eu tava preparada já de tanta ansiedade assim para me emocionar de certo. É muito bonito demais. Meu Deus, é bonito demais, isso realmente não pode. É pena que eu não consegui nem gravar, porque não deu nem tempo de eu botar no IGTV o vídeo, que pena. Bonito demais. É, muito obrigado, povo Kraô, por ter feito essa participação, por ter trazido pra gente um pouco do sol de vocês, do Cerrado pra cá. Que bonito, né? E a doçura, a voz e aquela dissonância mais harmoniosa, assim, das mulheres. Eu não sei, me comove muito. Tem uma singeleza, uma simplicidade no tom de voz. Não estou endeusando ninguém, porque todo mundo é ser humano, normal, né? Mas tem um encantamento, eles são encantadores, não são? No documentário do Rotiwa, é impressionante. Muito, muito. Pela essência do povo Kraô, pela maneira como eles são, o jeitinho de ser, assim, né? Que é muito. Tem muito som de bicho na fala, muito som de natureza, de mata, né? Em tudo deles, assim. É muito encantador. Muito musical, eles são muito musicais. Eu não sei o que fazer, porque eu tenho vontade de ficar chorando de emoção, acho que eu tô muito, né, hipersensibilizada. Mas foi absolutamente mágico. E eu espero que alguém tenha gravado, considere. Acho que alguém lá gravou, o Ray também deve ter gravado, se não, eu vou postar uma gravação bem legal, na hora que eu puder, que eles me mandarem de lá. Eles se reuniram na aldeia, já foi um risco, até fiquei um pouco preocupada. Vocês viram o Parry falando que delicadeza, de cuidado com as pessoas e a preocupação com as pessoas. Isso faz um Parry na aldeia Kraô, aquele que mais se preocupa e mais cuida. Isso é muito bonito lá. São pessoa que tem o lugar da liderança justamente porque ela é mais cuidadora. É quem cuida do outro, não é quem não liga a mínima, né? É outra relação com esses valores, né? Mas é muito bonito. Eu vou deixar vocês ecoando esse som até ver se alguém vai aparecer daqui. Acho que o Parry queria falar, a Prax queria falar, Daniel Ray voltou. Vou abrir aqui. Quero ver se eles falam, eu e os meus grisalhos, cabelos de índia, índia velha. Ai, voltaram. Nossa, eu tô muito emocionada, Ray, para variar, e todo mundo aqui emocionado também. Recebi várias mensagens mandando um abraço, beijos pro Cocom, e para as mulheres, e para você, da Catecoi de São Paulo, mandou uma mensagem. É, muita gente aqui mandou. Muito abraço, desejando que vocês
Os Crow têm que continuar. A gente precisa muito de vocês. Então, meu povo, bora dar. Vamos fortalecer as campanhas e ajudar nossos irmãos indígenas. E vamos encontrar mais com eles. Ali a gente tem verdadeiras faculdades para a gente aprender com eles. Eles têm muito a nos ensinar. Fala, Rê. Oi. Tá me ouvindo? Tô. Então, eu tô aqui. Falhou. Quase que cortou a linha. É. Caiu. Não deu para eu fazer aquele negócio que grava e passa, bota no IGTV. Isso perdeu, não sei o que aconteceu, caiu. Mas Caiu. foi tão bonito. Caiu. Foi muito bonito. O cu tá. Você chegou a gravar a primeira hora que eles cantaram? Você tem gravado? Se puder, depois manda pra gente postar, que tá todo mundo encantado, Eu apaixonado. gravei pouquinho. E a gente não quer que vocês se arrisquem demais fazendo aglomeração, né? Não pode, né? Estamos aqui, direto na aldeia. O Eu, pai os cantores. queria falar e a Praque queria falar também. Quer falar? Você quer falar também, Brett? Não, deixa a Praque falar primeiro. Tá. Passa, tá sendo aqui. Dá o lugar, porque se é um crow, é um crow, é o pulo no pé. Fala, meu grande. Obrigada. Ah. Me pega, gostou? Contigo? Estou aqui muito emocionada. Nos deu um raio de sol, assim, entrou no coração da gente. Nossa, foi mesmo. Foi mesmo. Foi muito tempo. Elas são demais e o Eu. povo é demais, muito bonito. Certo. Pois é, nós estamos aí quietinho. A gente conversa nas casas, mas assim, de longe, não pode nem encostar num ao outro. Esse doença que nós estamos ouvindo, que vocês estão ouvindo também. Então, diz que é muito perigoso, né? É. Mas quem sabe é o Mepapam. Se Mepapam não disser que não pode, para não chegar até no Craú, que é Craú é pouco, tudo bem, né? A gente vai viver mais. Pois é. Ai, preciso É. de você, de vocês. Te amo tanto, Laprak. Tanto. Quem? Eu amo tanto você. Amo tanto o seu povo. Tenho tanto a dizer para você. Sim. Pois é. É, e assim, Tocô, é porque eu queria conversar mais contigo. Era negócio do minha arrumação. Até para dia 31, para de 1º de agosto. A gente está querendo encerrar. Falei com o Carol. Aí ele prometeu também para mim, ele ia ajudar também para mim até no dia 15 desse mês. Aí falei com o Ulisses, naquele dia que ele ligou, não sei quantas vezes que era para nós conversar sobre isso aí, mas aí esse parece que não pegou. Aí falei assim para o Ulisses: olha, Ulisses, se ele ligar para você. Você falar com ele, tudo de acordo, que é para ele me ajudar também um pouco, para a gente cortar o cabeira do meu craré, que é da resguarda, Samuel. Mas vai estar podendo fazer festa nesse período? Não dá, né, para fazer festa ainda, né? Fazer, mas não é assim, abraçar um ao outro, não sei o quê, né? Pular de longe. Entendi. É um ritual mais afastado. É. Tá Nós fizemos outra aqui, foi duas vezes já. Teve três paparutão. Primeiro foi dois paparutos, depois foi três. Agora esse aqui que nós estamos querendo fazer é três também, porque lá em casa tem dois. Tá bom. E tem um esse cá, naquela casa ali tem outro, vai ter três paparutão. Tá bom, beijo. Então era isso que eu ia falar para você.
Tá bom. Sério que eu acho que até no dia 20, a gente para ouvir como é que é. Tá bom, Prague. E o Parri queria E. estar também, né? Pois é, até agora eu ainda não vi ele, não está nem aqui. Ih, saiu. Eu mandei um mensagem também, porque Você como eu rotina. estava ruim nessa hora. A Prague, Eu estava muito você estava ruim. ruim? Estava ruim? Tá. Você tá doente? Muito. E do carcanhaque, estava doendo demais. Por Dói quê? por aqui no, na Arcata também, doendo muito. Ah, por quê? E deu uma febre. Tomei muito. Aí eu fiquei quieto, mas agora à tarde eu tomei remédio e eu quase parece que não vai voltar mais para mim. É, que bom também. Tomar. Eu percebi que você estava mais amuadinho, assim. Parecia que você estava carregando uma dor mesmo. Ah. Eu achei que você estava sentindo dor mesmo. Pois é. Mas aí tá bom. Eu vou perguntar para os Ruth lá novo como é que eles vão ficar. Eu acho que até amanhã nós vamos fazer essa brincadeira. E eles vão fazer, eu ficar só mandando mesmo. Eu não posso nem brincar. Ai, melhora, meu querido. Melhoras para você. E aí amanhã você me avisa, se der para o quanto você puder, você me avisa que Ah. trago você aqui para o povo poder ver você. Pode ser? E aí Sim, o povo também se pode. entusiasmar para poder ajudar mais a aldeia, o povo craô, né? Tá. Esse ajuda que você está falando, para as aldeias, já é para tudo. Agora, isso aqui é só para mim mesmo, Eu porque é sei, eu para fazer um patuto, né? É só para mim. Não é para mim também, é para a comunidade comer. E acaba Então, é assim. Hã? eu sei, porque daí o paparoto todo mundo come, né? Isso, é isso aí. Então, Eu é isso. pedacinho, você não me manda nem o pedacinho. Para mandar para você. Manda o Como é que pedacinho. você vai pegar? Eu Manda o posso botar na ponta do tapa bota no pescoço da para E. fazer igual como caniça de anzol. Aí você pega. Já montou coisa, era só isso. E abraço, é grande mesmo para você. E é para nós tudo aqui que estão aqui no pátio. Já tem um bocado aí sentado, conversando. Nós estamos aqui, eu, mas o vice-cacique, nós estamos aqui ainda. Mas vai ser tudo em pé para nós daqui mais para frente. Tá. Tá vindo, não tá? Tá sim. Em Agora pé. tá esfriando aí, aqui tá frio. Aí não tá tão frio. Aqui tá frio. Oxe. Não, aqui não é frio, não. É pouco. Não é muito frio, mas é pouco. Agora lá no sapato, não, lá é que tem frio. Você tá com o olhinho pequeno, tá com cara de quem tava realmente tá passando por um perrengue aí, está com dor. É. É. Lindo. Queria te dar um É abraço, esse mesmo. é um abraço muito grande. Muito grande. Muita Pois saudade é. de você. Você só é uma pessoa que enche a gente de alegria. Fica bem. Viu? Se cuida mesmo. Pensar Não, tá bom, é isso mesmo. A gente são tem que você. trabalhar isso. Tem que ter mais catéia mesmo para poder trabalhar mais, né? É, você E tem se muito fica. trabalho pela frente. Como é que é? Jack, você sabe quantos anos você tem? Mano. A gente pode. Só que. Eu estou botando já é o 60 no meu caso. Ah, tá É. novo. Tá novo. Já estou meu barba tudo branco, já agora. Cabelo também, né? Eu também, ó. É, estou vendo. Você já está velho também. Tô bem. Pois é. Ai, que bom que eu tô velha, sua amiga. Hã? Que bom que eu tô velha, mas eu sou sua amiga. Ah, tá. Também eu tô. Nós somos amigos de um outro. Sempre, toda a vida. Toda a vida. É.
Isto. É isso aí. Uma honra. Ai, que saudade enorme, gente. Cacique quer conversar também contigo e ele está aqui esperando só acabar de nós fechar. Oh, E já está bom, já. tá Mas bom. é isso. Eu vou fazer mesmo. Se qualquer coisa eu quero. Dia 20 eu quero seu mensagem. Se tá, já tem o negócio no banco. A gente faz no dia 20. Pode acompanhar aqui o paparoto e a gente a dia 20, será que a gente pode acompanhar a arrumação do seu filho daqui também? Mostrar, as pessoas podem assistir daqui? Pode ser? Boa, vamos Vai marcar. Então vamos marcar essa ter. reunião. Tá. Então, é dia 30, para dia 31, para mais ser para dia 1º de agosto, para a gente comer o paparoto. Beleza, primeiro Então de é isso. agosto a gente vai fazer uma arrumação aqui e vai ter uma arrumação e a gente vai participar. Fechado? Tá. Bem. Bem mesmo. Maravilha. Pois foi. Maravilha. Na fé, nós vamos se ver por aí depois dessa conversa, tudo. Fechou. Bem, Em pé. foi. Estou preocupada. Então, só te agradecer. Só te agradecer mais uma vez esse live. Tá em pé. Estamos aqui na aldeia, junto com a minha comunidade. E Mandacaré, estamos pedindo colaboração de vocês, mais apoio, que ajude o povo craô a colaborar para não cegar esse vírus na nossa área. Peço para vocês que estão nos acompanhando, assistindo esse vídeo. Eu peço muito que vocês ajudem nós, povo craô, para não cegar esse vírus no nosso CRI. É isso Porque aí. tem muitos velhos que estão aí preocupados. Estão muito preocupados, muito mesmo. Nós também. Porque nosso povo craô é pouco, é muito não, muito pouquinho. Se chegar esse vírus aqui no Sucre, Amré, Craô Amré. Aí para. Era só isso mesmo, só te agradecer. Tocou aí. Estamos aí, qualquer coisa. Esse é o nosso CRI, aldeia. Manuel Alves. Todo mundo aqui. Pé. Bem, vamos ajudar. Abraço para todos. A gente vai ajudar. A gente está junto. Mas ó, peraí, pera, né? Rapi, né? Matos.